É que primeiro nós queremos saber, menino ou menina? Pois é, eu digo menino. Menino? Menino! Ai, ó. Hoje é menino. Menino. Ah, é menino. Eu acho que é uma menina. Eu acho que é um menino. Bem lindo. É menino? Não, não, eu acho. Ah, menino, tá certo. Menino, menina. É menino. Menino. Menina. É menino. Menino? Menino. Marley. Dani João. Menina. Menina. Menina rosa. Menino ou menina? Menino. Menino? Oh, esse ou esse? Pega. Menino. Menino. Eu acho que é menina. Menino ou menino? Menina. Vovô, eu acho que é um menino. Menino. Vai ser um menino e dos baguá véia. Dos machos. Meu sétimo sentido diz que é a Mariana que vem aí. Mariana, tia Cida, a mais querida, te ama. Uhul! Menino ou menina? Menina. Menina? Olha, se for menina, será bem-vinda. A nona vai adorar você, mas eu... Minha ideia hoje é que é menina. Eu tô achando que é uma menina. Menina? Menina. Com certeza. Aposto dinheiro. Aposto dinheiro. Ai, meu coração diz que é um menino, mas vai ser uma menina. Menina? Mas é um menino. O meu palpite é um menino. É menino. Compramos nas leves. É menino? Menino. Vai ser uma filhada. É menina. É menina, claro que é menina. É menina, certo? É menina. É menina. Menina. É menina. É menino ou menina? Menina. Tô um pouco sem intuição, mas eu falo no menino, como eu tenho dois, daí... Vou no menino. Eu botei menina, eu não tenho dúvida. Fiz um negocinho na corrente lá, é fatal. É uma menina, loirinha. Menina. Piá. Eu acho que tem que ser um piá pra ter um homem na casa, como o João é meio indeciso, né? As mulheres vão dominar o mundo, em quantidade também. Menina. Menina. Menino. Menina. Eu menina. Acho que é menina. É menina. Tá? É menino. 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 Menino, é menina. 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 Aê. Jorge, é menino, menina. Menina, menina. Uhum. É, muito obrigada pela presença de todos vocês. Vocês são muito especiais para nós. E hoje é um dia bem especial porque, né? Vamos saber se vem aí um menino, uma menina. Tudo não passa de uma brincadeira, você sabe, porque é apenas um detalhe, né? Se for menino ou menina. Mas enfim, eu quero dizer que nós estamos muito felizes por vocês estarem aqui. Eu gostaria de agradecer a presença de todo mundo, tá? É... Os familiares, os amigos e as pessoas que são importantes. Muita gente não pôde convidar, porque... a gente queria fazer mais para as pessoas mais próximas mesmo. Obrigado a todos vocês, fiquem à vontade e qualquer coisa tem um grito que nós estamos aí, tá? Tem duas cadeiras e tem uma chupeta embaixo. Vejam, quero vocês. Pode tirar e usar a chupeta. E a outra? O Rafa? Vem aqui, Rafa. Segura a poeira da chupeta. Era premiada mesmo? Sim, era. Com certeza, se puxar o irmão dele, o João.
dançando e pegando os bolos. Ó, Theo, aqui é teu vovô, rapaz!